Seu carro aqui ali? Qual que é o seu? Olha, segura! A sua é a prefeitura! A sua é a prefeitura! Tá vendo? Tá vindo? Tem que ligar tá vindo aí, ó, escuta. Olha lá em cima, olha lá. Eu ia pegar a placa do rapaz que ele pediu, coitado. A sua direita. A sua direita. Eu queria ali pegar o coitado. Eu tenho meu carro, pegar fogo, meu documento, como tá o documento dele? Vai pegar fogo não, esse barulho aí é porque tem que ter energia caída aí em cima aí, ó, pelo jeito. Olha lá, tá vendo? Olha lá. Tá dando coisa. Olha lá, tem energia lá embaixo. Amigo, como é que eu consigo depois pegar essa filmagem depois? Depois ele dá um jeito. Eu vou dar por aqui, ó. Eu vou lançar a música banda aqui. Eu quero avisar que a música banda aqui, ó. Ah, é? Isso? Por favor. Eu não sei, se eu tiver meu celular, você filma pra mim? O meu celular? Se eu fizer jeito... Eu vou ler no livro. Pode filmar, se a memória for boa, filma bastante. Tem que ligar essa energia, caralho. Tem mais alguém no carro? Só você mesmo? Tem ninguém no carro? O do outro carro tá lá tá? Já conversei com ele. Caiu mais de novo? Vento amarado. Parou o celular não? Parou. Se eu fizer um pouco mais melhor aí depois, se eu puder falar, eu não sei se mais. Estou falando aqui, nós somos dois lugares que devem tirar essa área. Olha lá o ônibus batendo lá, olha lá. Puta! O ônibus bateu em cima do telhado.
O fio tá estourando. O que ele quer tirar? Não. Agora vai ficar motosserra aí agora. Fica a árvore. Tem que ficar ela agora.